O cara que é gringo na balada tem mais chance com as meninas, tá ligado, né? Ah, por isso que eu sou inglês. Não, como é que fala alguma coisa em inglês aí? I told him. You were the shadow to my light that you feel us. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Vai que eu vou andar, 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 vai jogar no canto do canto batalhão. Vai que eu vou andar, que eu vou andar, que eu vou andar, vai jogar no canto do canto batalhão. Vai que eu vou andar, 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 que eu vou andar. Fala galerinha, aqui é a Jamie Siqueira, tô fechadona com o canal do JB. Faz o seguinte, curte o vídeo, ativa o sininho, se inscreve no canal, que é pesado, tá? JB, tamo junto e é tudo nosso e vamos pro baile. Gravar, gravar, vai gravar. É YouTube, ela não. É isso aí, olha, TV é só pra quem é famoso. Isso é verdade. Você é feio, menino. Então, você já tem costume, né? Eu gosto. Fala aí seu nome aí. Vanessa. Vanessa de quem? Ferreira. Ferreira de quê? Ferreira de quê? Sei lá, acho que é Mar. Não, sei lá como você não sabe seu nome todo. Quem te traz aqui no baile, em pleno domingo, um baile que começa às 11 horas da noite? Novinho. Novinho? É, ué. Você é novinha? Sou. Novinha de quantos anos? 19. 19 já pode, você sabe? Pode, lógico. Agora, os novinhos estão... A nota pros novinhos de 0 a 10. De 0 a 10, qual que é a nota? É 10/10! Me fala o que, que é um novinho da hora. Bigode fininho, cabelo na régua. Que aí é o gato do rolê, que chama atenção. Esse é o novinho da hora. É, ué. Esse é o novinho que vai te dar um futuro digno. É, ué. Tá ligado, né? Vinicinho dos Altos, famosinho, não é só em BH, não, é no mundo todo. É, ué. Tá aí dominando, já, camarote, já, já vi que você comprou tudo. Tomar um uísque, gastar um dinheiro, comer umas piranhas. Você tá bancando esse trem lá, né? Ah, hoje eu gastei hoje uns 800 conto, viu, é. Olha que só tem uma hora de balada, hein? Só uma hora de balada, né? Já tô de boa. Me fala uma coisa aqui. Você que é um cara experiente com as novinhas, pega muita novinha? Ah, velho. Merda nenhuma! O famoso putão. Mas me fala. Eles estão falando o seguinte. As minas falam, elas falam o seguinte. Que o cara tem que ter o bigodinho fininho, o cabelinho na régua. É essa a pegada? É, o bigode grosso. É essa a vida. É. Gosta de modelito novo? Deu uma surecada? É, eu dei uma... um lançamento, né? De chavado que fala. Chavado, chavado. Agora o pichadão lombrado e o de chavado. Que isso aí, é? Que isso aí? Agora me fala. O pichadão lombrado. Quem pega mais mulher? O pichadão lombrado ou de chavado? Chavado. Chavadinho? Você é o de chavado? É, sou chavadinho. Então. Manda um salve pra galera da quebrada. Eu te amo, Felipe Neto. DJ Feijão aí, é nóis. Feijão, chega aí, Feijão. Feijão. DJ, ó. DJ Feijão fez um som agora lá, né? Daquele jeitão, devagarzinho, sempre subindo daquele jeito. Na humildade. Humildade, na humildade. Quando desce do palco, tem as meninas e tal, que já quer fazer uma foto, me leva pra casa. Existe ou não existe? É lenda. Merda nenhuma! Mas a gente é casado, a gente sempre dá atenção como fã, entendeu? Ah, é casado. Gente, senão dá ruim quando chega em casa. DJ casado dá certo também? Dá, lógico. Aham. Uh-huh. Estão te chamando aí de Hannah Quaresma. Estão te chamando aí de Rapunzel. Me fala, explica isso. Não sei. Essa eu vi na favela, toda gostosinha, ela é amiga dela. E o sucesso que tá fazendo lá, dançando lá, rebolando lá, os caras tudo em cima? Ah, isso aí eu não sei não, eu danço, mas sem compromisso. Vai aparecer em mais ou menos uns 50 stories aí. Ah, eu vi, né, um tanto de flash, mas... O quê, né? Além de dançar funk nos bailes, você faz o que da vida, pelo amor de Deus? Como gelo, porque é bom. Como gelo? É. Essa é a sua vida? Não, eu tô com os projetos novos. Qual que é o projeto? Vai, aproveita, aproveita, você é na Globo. Ah, Globo? Eu não posso falar porque é um segredo e é melhor deixar no off. Filme pornô. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. A coisa que eu fiz quando eu cheguei foi perguntar pras meninas, quem leva mais vantagem? O simples ou o cara é mais espojado que faz o passinho e tal? Elas falaram pra mim o seguinte, não importa o que o cara faz, ele tem que ter bigodinho fininho, cabelinho na régua. Procede? Procede, aí. Geralmente é. O cara que tem esse perfil pega geral? Pega, uai. Tá, você tem bigodinho fininho? Eu namoro. Uhum. Peraí, cadê a mulher? Tá em casa. Você acha? Corno. Não, você tem certeza que ela tá em casa? Absoluta. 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 Ela é fiel? É. Você não? Eu sou. É fiel? Claro. Pega ninguém no baile? Ninguém. Isso.
Qual que é seu nome? Cleidiane. Como? Cleidiane. Cleidiane? Isso. Deus me defenderai. Não, o nome da sua mãe não, o seu. Meu. É sério? Sério. Cleidiane. Cleidiane. Tem esse negócio de Cleidiane é o nome de pessoas com mais idade ou não tem? Não. Você gosta do seu nome? Não. Não? Não. Se você pudesse escolher agora, seu nome seria qual? Tayla. Como? Tayla. Tayla. Tayla? Tayla é nome tipo de... Tayla? Tayla. Bom, vou te chamar de Tayla. Ok. Falando aqui com a Tayla, que mora lá no... Santa Mônica. Santa Mônica, vulgo favela do índio. Isso. Eu não vou falar favela, não é aglomerado, né? Isso. Você mora lá, não é? Moro. Então para de falar Santa Mônica, que você mora no índio. Eu tô aqui, estacionamento que eu tive que vir aqui falar com um cara, pra quem não sabe, que vocês vão lembrar, esse cara, eu acompanho esse cara desde a época de outros DJs, que ele faz a produção de outros DJs e é host, como é que fala essa produção? Ó, Lorim, tá? Lorim, é que não, hein? É que não. Sempre, pode, né? Pode deixar de ser não, né? Foi o que me deixou na mídia. Agora me fala, hoje o patamar é outro, né? Hoje você faz parte da galera da Mia e tal. Hoje tô foda, viu, né? Eu te acompanho desde a época que você ganhava um copo d'água. Eu acompanho desde essa época aí. Agora ficou melhor. Agora hoje tá rico, né? Não, agora é só uísque. Olha os carros desse cara aí. Esse aqui emprestou um pra cada um. E hoje o patamar dele é esse. Mas também ele tá com quem? Mia, DJ Mia, Zezinho Moraes. Estamos aí, né? Aproveita e manda um salve lá pra quebrada do Baronesa, Esquinão. É, ó, tropa dos Esquinão, Baronesas e lá, tudo nosso. E falar mais uma vez, né? Agradecer você, que é o seu cara que sempre me acompanhou, eu também já te acompanhei. E nós estamos aí, né? Só crescendo aí. Se Deus quiser, mais longe. Ó, eu tô emocionado. Enfim, encontrei um gringo. É gringo? Ah, eu... Ah. É português, irmão. Tá falando inglês agora ali. Ah. Que pega? Eu tô surtado e a mina. E você tá ligado, hein? Eu sei do seguinte, o cara que é gringo na balada tem mais chance com as meninas, tá ligado, né? Ah, por isso que eu sou inglês, hein? Como é que fala alguma coisa em inglês aí? I your name. DJ Mia Siqueira, já desceu do palco, vocês viram as imagens, né? Que showzaço! Nossa, dá muito calor, né? Muito quente, mas o show foi incrível na La Casa de Funk. Obrigada pra todo mundo que compareceu. E canal do JB, tamo junto. Obrigada pela moral de sempre. Olha, pra quem não sabe, hoje é domingo, agora são 2 horas da manhã, já é segunda, na verdade. Não tem mais baile hoje, não, né? Não, não tem. Esse foi o último da semana, graças a Deus. Agora casa, descansar, recuperar, que semana que vem tem mais. Pros meus inscritos saberem aqui, meus inscritos de BH, se você tem lá uma... Você tem um programa lá na Extra isso, e tal. Isso mesmo, na Rádio Extra, de segunda a sábado, 6 da tarde, batidão. Sintonizem pra vocês curtirem muito funk junto com a DJ Mia Siqueira. Pode sintonizar 103,9. Então é isso, quem quiser ouvir mais um pouquinho do som da DJ Mia, sintoniza na Extra, que é tudo nosso. I like to cha-cha, and a Latin boy, yeah. With a Dominican and reasonable Chinese.